Aí galera, tô aqui com dois alto-falantes de 3 watts e 8 ohms, tá? E o seguinte, tô com algumas chapas de papelão aonde eu vou estar ensinando vocês a fazer, né? Montar a sua caixinha de som. Muita gente falou assim, por que você não faz na madeira? Pessoal, hoje a gente ensina no papelão, uma matéria-prima mais fácil de você encontrar, não é adurável, por motivo de fogo e água, lógico, né? Mas, para você fazer um projetinho rapidinho, para você ouvir aí umas músicas aí rapidinho, até você adquirir isso aqui para estar comprando um MDF de 6mm, né? Ou 10mm, para fazer sua caixa, a gente vai ouvindo por aqui, certinho? Pessoal, nós estamos aqui com um amplificadorzinho, esse aqui é o CT14, tá? Esse aqui é de 3.7 a 5 volts, alimentação, e 2 canais de 3 watts a 5 watts. E trabalha entre 4, 6 e 8 ohms, tá pessoal? Pessoal, é o seguinte, esse amplificadorzinho muito bacana, tá? Ele já tem a parte de você colocar aqui o seu carregador V8, tá? Não é o tipo C, é o V8, tá? Muito bom mesmo esse amplificadorzinho. E ele é só Bluetooth, preço barato. Vocês vão encontrar ele na Shopee ou Mercado Livre ou na China pelo AliExpress. Para quem comprar a quantia voltada, bastante dele e barato, eu aconselho comprar os kits que vende na China, né, pelo AliExpress ou pela Shopee mesmo. Mas o AliExpress eu acho mais bacana para mim comprar. Quantia grande, se você vai adquirir uma peça ou duas, pega aí no Shopee mesmo, Mercado Livre. Então ele chama amplificador, pode ser popular, mini amplificador CT14. Vai aparecer esse cabra aqui, ó. E junto com ele vem 3 chicotinhos. Esse é usado, tá pessoal? Esse chicotinho já não é nem dele mais, que você já tem mais de uns 3 anos que anda mais eu. Vem os 3 chicotinhos assim, tá? Lembrando vocês aqui, ó, alimentação de 3.7 a 5 volts. E os 2 canais que é os alto-falantes. E você pode carregar pouco para carregar aqui, vai carregar sua bateria, tá bom? É isso aí pessoal, simples e fácil de você estar instalando ele na sua caixinha de som, certinho? E a gente vai estar colocando um interruptor também, vocês vão ver por quê. E a nossa bateria é essa aqui, ó, 3.7 a 5 volts. Então, o caso aqui pessoal, ó, ele tem um controlador de carga que vai entrar 5 volts e vai mandar 4.2 para sua bateria. Então, ou seja, não precisa de você colocar o BMS de 1S, tá ok? Para colar o nosso papelão, pessoal, eu utilizo essa cola aqui, ó, tá? Ultra rápidos, né? Uma super cola, a super seca rápido. É irmã da Tecbond, tá? Isso aqui é mais barato que a Tecbond. A Tecbond é porque tem muita fama. E para tampar os cantinhos, eu uso a nossa pistola de cola quente, tá? E é sempre assim, pessoal. Agora na madeira, pessoal, você usa o palmo de serra com a cola branca para passar nos cantos. Mas esse projetinho aqui é simples e fácil, tá bom? E se você não for inscrito, se inscreva, deixe seu like, compartilhe, né? Ativa o sininho de notificações com as palavras tudo para quando a gente apostar novos vídeos cair diretamente para vocês. Então acompanhe aí a forma que nós vamos estar colando o nosso papelão, a forma que a gente vai estar riscando para estar colocando nossos alto-falantes, para você também ficar prático, né? Para cortar esse papelão, pessoal, quadradinho assim eu uso. Para esquadrejar o papelão, eu uso aquele esquadro de pedreiro. Para cortar é o estilete. Para medir o comprimento é uma régua escolar. E para riscar, nós usa a caneta. Cortar é o estilete, né? Primeiro você esquadreja, corta com o estilete a primeira parte. Depois você vem, corta primeiro de comprido. Depois você põe sua esquadra, uma régua aqui, escolar, corta, depois você pega sua esquadra, põe atravessado aqui e risca, corta, aí depois que você vai fazer a medida do tamanho dos alto-falantes do seu projeto que você quer. Por isso fica aqui nadinho assim, tá bom, pessoal? Então acompanhe aí para vocês verem a forma que vai ser feita a nossa caixinha de som. É isso aí, acompanha aí, pessoal.